Qual é o teu nome? José Gregório. Então fala aqui 2 minutos. O que você fez para chegar até aqui? Onde está a sua família? Se tem parentes ou não na Venezuela? Como eles vivem? Se o pessoal lá já comeu todos cães e gatos por fome ou não? Eu passei muito trabalho. Eu saí da Venezuela por uma miséria, por el fome. Por quê? Porque temos um presidente que não merece nem o nome que ele está levando por enquanto. Entendeu? Eu estou aqui em Brasil por la situação, porque o presidente que temos na Venezuela, ele acabou com nossa riqueza, com o ouro, o petróleo, as minas, entendeu? Eu, para poder entrar aqui em Brasil, eu fiquei 5 dias, gente, andando com uma mala e uma mochila em minhas costas, entendeu? Aguantando fome, aguantando sede, ninguém...